Saravá a todos, pai Rafael Cigano aqui, né, para responder mais algumas perguntas aí do Instagram. Agradecendo a todos aí por estar, né, fazendo perguntas para mim, mandando perguntas inteligentes, perguntas legais, né, perguntas que estão me ajudando aí a criar conteúdo para o canal. Eu não estou criando conteúdos, vlogs e etc, porque eu estou com problemas seríssimos aí de família, igual eu já comentei aí no canal, né, alguns problemas de saúde aí com família, né. E alguns problemas comigo também, né? Mas aí a gente vai se cuidando, e o tempo que eu tenho paradinho aí é o tempo que eu tô respondendo e ajudando aí aqueles que precisam, tá? Obrigado a todo mundo aí que tá mandando aí palavras de força, de conforto, e pessoas aí que estão me ajudando, né? Com as perguntas, muito importante. Vamos lá? Espero que goste do vídeo e vamos para as perguntas. Então, meu amor, esse fato é um fato muito complicado a gente se falar, né? Porque às vezes o espírito ele não tem diferença, porque o que diferencia ele de um lugar para outro é a doutrina, né? Mas uma grande diferença que eu observei nos caboclos da Jurema Sagrada é que eles são muito mais índios, né? Por isso que dá o nome índios, né? Índios, né? São muito mais rústicos, são muito mais lá do mato, sabe? Eu já vi muitas sessões de Jurema Sagrada, de Jurema, né? De Catimbó Jurema. Né, ao qual o índio ele trabalhava muito mais rústico, sem aquela lapidação que a Umbanda dá. Não dizendo que lapidação é certo ou errado, mas eu digo que na Umbanda os caboclos trabalham com um prol, né? E já na Jurema eu vi uma ideia bem diferente, tá? É isso. Então, meu amor, já falei já para vocês não fazerem perguntas gigantescas, porque eu não consigo ler. Olha como fica a pergunta para mim, nem eu consigo ver, né? Mas respondendo aí o que que o espiritismo representa na minha vida, o espiritismo representa praticamente nem 20% da minha vida, porque eu sou umbandista, é diferente. Espírita, o cara espírita é totalmente diferente, as ideias são diferentes, tá? O candomblé, o espírito, o macumbeiro, mas eu entendi o que você quis dizer, mas não representa nem 20% da minha vida, né? Sou umbandista e quimbandeiro, né? Eu trabalho com guias, né? Com entidades. E entidade, já falei, uma diferença, né, entre uma coisa e outra, né? Mas a Umbanda em si, no contexto geral, né, a Macumba em si, ela representa 70% da minha vida, tá? Eu vivo 70% da minha vida em função à Macumba, entendeu? É isso. Olha, essa pergunta é uma pergunta meio delicada, né, de se fazer, mas como eu dei essa liberdade de falar sobre minha intimidade aí no passado, então as pessoas perguntam, né? Não sei se voltaria, não. Assim, nesse momento da minha vida, não. Eu voltaria assim se eu tivesse a carência e necessidade de ter uma família carnal. Mas nesse momento eu não preciso ter uma família carnal, porque eu já tenho a minha própria família. Então eu não sinto essa carência, nem essa solidão de ter uma família, formar uma família com uma mulher e tal. Não sinto isso, e até porque isso também não faz diferença nenhuma na minha cabeça, que eu posso ter um marido ou um namorado, que eu posso formar uma família com ele, e, né, eu prefiro filho de pelo, de pena, do que de carne e osso, de pele, porque só Jesus na misericórdia, sabe? Deixa eu quieto. Então, eu já respondi isso várias vezes, o pessoal do TikTok fica meio bravo com as minhas respostas, mas eu vou responder, né? Primeiro que nem sei quem é você, né? Segundo, você visitaria meu terreiro pra quê? Você busca caridade, você busca um livramento, busca um desenvolvimento espiritual, ou você só quer mesmo visitar a curiosidade, igual muitos aí da internet? E terceiro, você já vai vir e ainda vai trazer os outros? Meu Deus, você ainda vem trazer mais um. Uma pessoa que eu nem sei quem é. Não, meu amor, não sei se você pode vir, entendeu? Porque meu terreiro não é para desconhecido, né? Eu gosto de pessoas que eu conheço, então pessoas que eu sinto no meu coração que essa pessoa deve vir para o meu terreiro para uma cura espiritual, né? Desconhecido não me faz, não, não, tá bom? Só lá dentro você fica na paz. Beijo, juízo. Olha, meu amor, a primeira coisa que você deveria fazer é levar essa pessoa no psiquiatra, tá? Psiquiatra, psicólogo, eu recomendo psiquiatra mesmo, tá? O SUS está oferecendo aí tratamento aí, de psicólogo, se não me engano, né? Qualquer lugar do Brasil aí que tiver o SUS, você vai lá e leva essa pessoa, entendeu? Agora, se essa pessoa não tiver cura, né? Se as pessoas tiver num caso que nem os médicos conseguem descobrir o que essa pessoa tem aí que você está falando, né? Perturbações, né? E outras coisas aí que eu não deu para ler, né? Que você falou cabeça,
E eu acho que você deveria, sinceramente, né, procurar um terreiro mais próximo à sua casa, não do Pai Rafael, mas o mais próximo à sua casa aí para poder fazer esse tratamento com essa pessoa, tá? Às vezes a internet só pode te levar para os maus caminhos. As pessoas, elas perdem tempo perguntando na internet, né, podendo estar visitando um terreiro próximo ali, ajudando a comunidade, tá bom? A melhor simpatia para você quebrar a demanda é você manter a língua fechada, a língua dentro da boca, não se meter na vida dos outros, não dar palpite na vida dos outros, entendeu? Viver a sua vida para si, parar de ser fanático ou fanática, não sei se você é homem ou mulher, né? Acreditar nos teus orixás, acreditar no seu povo, acreditar nos seus guias, acreditar na sua fé, né? Então, a partir do momento que você começa a ser mais pé no chão e a partir do momento que você para de procurar problema, né? Procurar problema, aí as demandas param de aparecer. Graças a Deus, eu sou uma pessoa que nunca, nunca vejo demanda. Minhas filhas de santo também nunca têm demanda. Por que será? Será que uma topada no dedo é demanda? Será que, ah, bateu de carro é uma demanda? Ah, passei mal, é uma demanda? Vomitei, demanda. Tive uma gripe, demanda. Não, isso aí é prestando tratamento psicológico. Tá bom? É, já tive cabelo curto, sim, isso em 2017. Eu tive cabelo curto, cortei o cabelo por um problema que eu tive e cortei cabelo. Entendeu? E depois daí eu deixei crescer de novo. Mas eu tenho fotos de cabelo curto no próprio YouTube, lá na comunidade, lá embaixo deve ter algumas fotos lá. Mas depois eu vou postar algumas fotos aqui para vocês verem, tá bom? Então, meu amor, se Deus permitisse, né, me abençoasse, né? Eu ia curar todo mundo, né? Todo mundo do câncer, do HIV, da cirrose, da escoliose, da bronquite, da cistite, lombrite, sinusite, qualquer um. Eu ia curar todo mundo, porque tem coisa mais além do que curar, né? Mas na verdade ninguém pode curar, né? Na verdade o ser humano não cura ninguém, né? O ser humano não cura ninguém. Sabe por quê? Porque quando eu tenho um problema eu vou para dentro de um hospital procurar ajuda no hospital. Se eu fosse tão poderoso, eu não tava no hospital pedindo ajuda, né? Entendeu? E outra coisa, os guias não curam não também. Os guias não curam não. Deus dá a força para os guias para eles poderem amenizar ou até mesmo curar num milagre. Mas isso é muito difícil. É um caso em um em mil. Até porque tem gente que não merece tal cura. Às vezes está pagando tudo aquilo que ela mesma plantou. Não estou falando da sua tia, mas 24 horas por dia lá no YouTube, várias vezes. É, os evangélicos, como eles têm uma falta de, como eles têm uma falta de relação sexual, talvez, ou como eles não têm a vida, né, sexual ativa, né, ou então até mesmo como eles não têm o que fazer, eles ficam procurando no canal de YouTube, Mãe Lu, Pai Rafael Cigano, Pai Jonan de Angola. Sabe, várias pessoas aí para poder ficar no canal deles xingando palavrão, xingando é o demônio, é o diabo, como se isso fosse mudar a cabeça de alguém, né? Porque se a gente quisesse louvar esse Jesus aí que eles tanto pregam, né, da forma que eles pregam, a gente estaria na religião deles e não na nossa, né? Porque a salvação é individual, mas infelizmente essa raça, ela é tão podre e suja que ela gosta de incomodar a vida dos outros. É a vida. Eu já falei várias vezes, vou tornar a repetir. Cuidado com essas frases gigantescas, porque não tem como ler, né? Eu gosto muito de. Por quê, né? Eu gosto mais de roupa preta, né? Eu gosto mais de roupa preta, mas pela religião eu acabo optando por outros tipos de roupa, colorido, estampado, né? Mas o tipo de roupa que eu mais gosto é preto. Eu acho que muita gente gosta muito de roupa preta, porque roupa preta nos favorece, né? É isso aí. Então, meu amor, eu não sei nem que diabo de frase é essa aqui, que eu não sei por que que tá isso, mas. É, sou iniciado do Candomblé, sim, sou de Oxumaré. Fui iniciado de Oxumaré, fui iniciado no dia 16 de abril de 2013, por Théo de Iemanjá, em Vilar dos Teles, São João de Meriti, Rio de Janeiro, né? Tenho quase 10 anos de santo, vou fazer 10 anos esse ano, né? Já paguei todas as minhas obrigações, tenho o do IG arriado, né? Não pretendo tomar mais nenhuma obrigação, não vejo o porquê disso, né? Me iniciei por problema de saúde de verdade, tenho tudo comprovado. Né? E o candomblé não me faz diferente, maior ou menor do que ninguém, pelo fato de eu ser iniciado ou não. Né? Se eu pudesse voltar atrás e não ter me iniciado, talvez não teria me iniciado. Entendeu? Eu fui pro candomblé por causa de saúde, não para o status, então para ficar bonito, bailando a noite toda. Até porque eu não suporto.
entendeu? Não gosto, não gosto, não gosto. Gosto da minha Umbanda. É isso. Então, meu amor, primeiramente, quem disse para você que você é de Jagun? Quem falou? Quem jogou búzio? Alguém jogou búzio? Falou para você que você é de Jagun? Você raspou a cabeça, deu axé no orê, rodou 3 vezes na sala, gritou o Oruncó e falou que era de Jogun, de Jagun? Que eu conheço quando a pessoa é feita no orixá assim, né? As pessoas gostam muito de especular. Eu sou de Yasobá. Ah, eu sou de Ogum Alakoro. Ah, eu sou de não sei o quê. Mas nem é iniciado, gente. Quando a pessoa não é iniciada, eu aprendi no Candomblé. Quando a pessoa não é iniciada, ele é de Oxalá com Iemanjá. Gostando ou não, essa é que é a verdade, né? Se você tá na Umbanda e não trabalha com Candomblé, tira essa loucura da cabeça, porque acaba interferindo nos ensinamentos que a tua própria mãe de santo ou pai de santo tá te ensinando. Cuidado, fanatismo é uma desgraça. Agora, se isso de Jagun faz falta na tua vida, deixa o terreiro da tua mãe e vai se iniciar no Candomblé, tá bom? Melhor dica que eu vou te dar hoje. Então, antigamente eu brigava, eu expulsava a pessoa, né? Fazia acontecer. Hoje em dia não mais. A pessoa tá fingindo que tá incorporada, eu deixo ela lá, igual uma palhaça rodando no salão, fingindo que tá incorporada, eu deixo. Sabe por quê? Que cada um procura o melhor para si, entendeu? Hoje ela tá fingindo. Esse mesmo fingimento, o Egum que tá ali rondando a casa, porque toda a casa de Macumba tá cheio, ó, lotado de espíritos, né? Eguns perdidos, até porque Exu não anda sozinho, né? Então, se essa pessoa aí vem no meu terreiro, começa o fingimento, ela vai levar para casa dela um monte de presentinhos, entendeu? É isso. Eu deixo, eu olho. Faz diferença nenhuma, vai mudar nada, né? Até vai me poupar. Eu não falar, vai me poupar de me aborrecer. E uma coisa que eu não quero hoje em dia é me aborrecer. Eu vivo em paz, graças a Deus. É isso. Na verdade, não, entendeu? Não sinto falta, não. Do cigano que não desce mais, não sinto falta. Da minha mestra, da Jurema, não sinto falta. Da minha criança, menina, não sinto falta. Deixa eu ver mais. Não sinto falta. Não sinto falta. Não faz diferença, né? Não faz diferença. Eu acho que a vida é feita de desenvolvimento, né? E no desenvolvimento você recebe um guia, recebe outro, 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 outro. Aí quando você chega num certo tempo da sua vida, numa fase da sua vida, né, os guias começam a concluir suas tarefas e ir embora, né? Eles sobem, demoram a descer, às vezes nem descem mais, né? Porque os outros guias, eles cumprem aquele papel, né? A vida é feita disso. Pena que nem todo mundo entende. Olha, além de dirigir, uma coisa que me dá a sensação de liberdade é quando acaba a gira. Acabou a gira, todo mundo vai embora. Ai, me sinto tão satisfeito que o trabalho foi concluído, aquelas pessoas vão embora. Eu vou ficar em paz de novo, que para mim a melhor paz do mundo é eu ficar sozinho, eu ficar sentado assistindo minha TV, né, me vendo meu Netflix, comendo minhas coisinhas gostosas, sem perturbar ninguém, sem incomodar ninguém, sem ser incomodado. Essa é a melhor sensação de liberdade. É saber que eu não devo IPTU, eu não devo luz, eu não devo água, eu não devo cartão de crédito, sabe por quê? Porque eu já paguei tudo. Então, para mim, a melhor sensação de liberdade é essa. Eu poder viajar para fora do Brasil agora mesmo, né? Porque eu trabalhei para isso. Então, para mim, a melhor sensação de liberdade é ter a consciência limpa. A melhor de todas. Então, meu amor, você já esteve aqui no meu terreiro, tá? Você já me chamou no WhatsApp, me chamou no Instagram, me chamou no YouTube, tá mandando um monte de mensagem. Vou ter que te dar uma resposta mais sincera possível. Seu irmão, ele tem problemas psicológicos seríssimos. Diagnosticado, que você mesmo já falou sobre isso, né? Se ele tá fazendo desenho de caixão, deixa ele desenhar o caixão, a pomba, a paz, uma mulher pelada, uma mulher virgem. Deixa ele. Gente, vocês têm problema. Você talvez tenha problema seríssimo na sua cabeça. Por isso que eu não quis mais você no meu terreiro. Deixa a vida dos outros, gente. Seu irmão desenhando o caixão, deixa ele. Talvez o caixão sirva para você. Você tá achando que é ele que vai morrer? Talvez é você. Entendeu? Infelizmente, os nossos parentes, ou então as pessoas que têm problemas mentais, são abençoados por Deus, sabia? Felizmente, são abençoados por Deus. São mais protegidos do que nós mesmos. Então, mais respeito. E não me procura, não. Vai procurar um tratamento, meu amor. Deus me livre. Gente, essa moça aí que falou do irmão e tal, ela já esteve aqui no meu terreiro. Já esteve aqui no meu terreiro. Eu não posso ajudar ela, infelizmente, não posso ajudar ela. O que ela quer é fora dos limites espirituais que o meu terreiro pode oferecer.
Sabe quando você bate de frente com uma pessoa que você não vai com a cara dela? Fui eu e essa moça, né? Infelizmente, só quem pode ajudar ela foi o que eu falei aqui pra ela no WhatsApp. Só quem pode ajudar ela é Deus. Deus é quem pode ajudar ela, né? O irmão dela tem esquizofrenia. Eu posso fazer o quê? Né? Eu tava analisando aqui no YouTube que ela mandou várias. Ela me segue já há muito tempo. Só pergunta abobrinha, pergunta fanática. Minha pombagira é Maria Padilha da Calunga. O que eu posso fazer para agradar ela? Eu quero saber como é que a pessoa sabe que a pombagira é a Padilha da Calunga. Ah, joguei no Búzio. E por que que o jogo de Búzio não disse para ela como agradar? Sou eu que tenho que agradar? Que gente doida, perturbada. Deus me livre. Bom, gente, tá cada dia mais difícil lidar com o ser humano, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Espero que todas as perguntas tenham sido respondidas. Respondi todas elas, né? Infelizmente, que as pessoas surtam com as perguntas, né? Achando que a gente vai curar, a gente é Deus, vai curar alguém, que eu não sou maior do que ninguém. Eu quero ser curado, né? Eu quero que curem minha avó. Porque se eu sou tão poderoso para curar uma esquizofrenia, uma escoliose, igual perguntaram aí, por que que eu não curo minha avó que tá com problema nas pernas? Por que que eu não curo um amigo que eu conheço que tá com problema no cérebro? Por que que eu não curo um tio meu que tem problema de cirrose? Não entendo isso, gente. Vai se tratar. Se os médios, se os bruxos são tão poderosos, por que eles vão nos médicos? Eu não entendo isso. Vai no médico fazer o quê? Você não é tão poderoso? Você não é tão rei? Não entendo. Queria entender. Espero que tenham gostado desse vídeo. Um beijo.